Olá, meus amigos, minhas amigas. O papo hoje é acorde relativo e acorde antirrelativo. As funções desses acordes dentro de uma tonalidade maior ou menor. É uma forma de você poder colorir diferentes cores uma mesma harmonia sem mexer na melodia, que é o grande barato. Então, para isso, eu vou montar aqui para vocês o campo harmônico de Fá maior. Tá aqui, ó. Fá, Sol menor, Lá menor, Si bemol, Dó, Ré menor, Mi meio diminuto. Cada um desses acordes, dentro do campo harmônico, ele tem duas possibilidades de substituição. Ele pode ser substituído pelo relativo menor ou pelo antirrelativo quando o acorde for maior, no caso do Fá, do Si bemol e do Dó, função tônica, subdominante e dominante, respectivamente, não se esqueçam. E se o acorde for menor, significa que ele é relativo menor de algum maior e é antirrelativo também de algum maior. Faz sentido para vocês? Então vamos lá. O Fá maior eu posso substituir pelo relativo menor, que é o Ré menor, é o sexto grau, sempre, ou pelo antirrelativo. Essa aí é nova, não é não? O antirrelativo está sempre dois tons acima do acorde maior. Então se eu estou no Fá, dois tons acima eu tenho Lá, que na tonalidade de Fá maior é um Lá menor, certo? Sol menor. Lembra que eu falei no início do vídeo? O menor, ele é relativo menor de alguém, então ele é relativo menor do Si bemol maior. Então, para eu saber de quem ele é relativo menor, eu subo um tom e meio. Então, eu estou em Sol, sobe um e meio. Lá, Si bemol maior, no caso de Fá maior. E se eu quiser saber de quem que ele é antirrelativo, eu desço dois tons. Então, se eu descer dois tons de Sol menor, eu vou ter um acorde de exceção. Eu vou ter o um acorde de Mi bemol maior com sétima maior. Esse acorde é um acorde de exceção, que não está no campo harmônico, mas ele é o antirrelativo de Sol menor. Então, se a sua música está em Fá e quiser usar um acorde de substituição, eu posso usar tanto o Si bemol quanto o Mi bemol com sétima maior. Ambos substituem. Esse é o único acorde de exceção que não vai estar no campo harmônico. Lá menor é o próximo grau. Lá menor, ele é relativo menor de alguém. Então, para eu saber de quem ele é relativo menor, eu subo um tom e meio. Pá! Dó! E para saber de quem ele é antirrelativo, eu desço 2. Sempre essa regra. Então eu vou cair no Fá. Lá menor eu posso trocar por Dó ou por Fá, que vai ter a mesma função harmônica dentro dessa tonalidade. Si bemol. Si bemol é um acorde maior. Então o relativo menor dele é o Sol menor e o antirrelativo é o Ré menor. Faz sentido até aqui? Vamos seguir. Dó maior, outro acorde maior. O relativo menor, Lá menor. Desce 1,5. Antirrelativo, sobe 2. É o Mi meio diminuto. Estão acompanhando, gente? Então, para simplificar, se o acorde for maior, o relativo menor está um tom e meio antes e o antirrelativo está 2 depois. Se o acorde for menor, significa que ele é relativo de alguém que está um tom e meio depois e é antirrelativo de alguém que está 2 antes. Perfeito até aqui? Então vamos lá. Próximo acorde é o Ré menor. Ré menor é relativo menor de alguém que está um e meio depois. Então eu posso trocar ele por Fá e ele é antirrelativo de alguém que está dois antes, que é o Si bemol. Então eu posso trocar o Ré menor tanto por Fá maior quanto por Si bemol. Próximo acorde, Mi meio diminuto. O Mi meio diminuto, se eu subir um e meio do Mi meio diminuto, eu vou ter um Sol menor. Eu posso trocar ele pelo Sol menor. Ou descer 2 e encontrar o Dó 7, que é o dominante. Então eu posso trocar o Mi meio diminuto tanto por Sol menor com sétima, quanto por Dó com sétima. É um papo todo matemático, todo cheio de possibilidades. E você deve estar se perguntando: tá 5 minutos falando, não vai tocar não, meu? Vou tocar sim. Eu vou exemplificar para vocês com a música Garota de Ipanema. Vou botar a harmonia original aqui para vocês, que é o seguinte. Ela começa assim, ó. Aproveita para curtir o som do Fender Rhodes, que isso é uma coisa mais linda do mundo. Olha só o som. Bonito demais, né? Então, ó, Fá. Melodia super conhecida aqui na sequência: Fá, Sol maior, Sol menor, Sol diminuto e cai no Lá menor,
Lá bemol menor, Sol bemol sub, né, que é o acorde sub, e o Fá de novo. Então eu vou pegar essa garota de Ipanema que estava caminhando pela praia de biquíni toda bronzeada e vou levar ela para o Central Park num dia de inverno. Vou botar nessa garota agora um sobretudo, uma roupa mais chique, ela vai estar com gorro, vai estar protegendo a cabeça, protegendo as mãos com luvas, ela vai estar toda encapotada. Eu vou trocar o Fá por Ré menor, vou trocar o Sol por Mi menor, que são os respectivos relativos menores. Vou trocar o Sol menor pelo Si bemol, que é de onde ele veio. Você vai ver que já vai dar um colorido todo diferente. Olha só, como parece agora que a menina não tá mais caminhando na praia. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela, menina que vem, que passa, num doce balanço a caminho do mar. Toda menor, de novo. Olha que coisa mais linda, mais cheia de ela, menina que vem e que passa, num doce balanço a caminho do mar. Ei, esses acordes relativos e antirrelativos, eu mudo a cor da música. É como se eu mudasse o verão para o inverno, ou para o outono, ou para uma outra paisagem que não fosse a praia que foi originalmente idealizada pelo Tom Jobim. Imagino eu que ele deve ter visto essa menina caminhando na praia e aí ele pá, mandou brasa na letra e harmonizou dessa forma. Então, se o cenário é outro, ou se você quer dar uma cor diferente para uma mesma coisa, isso é um recurso que está à sua disposição. Eu vou usar agora, ao invés de trocar o Fá por Ré menor, o Sol por Mi menor e o Sol menor por Si bemol, eu vou trocar o Fá por Lá menor, vou manter o Sol com Mi menor, vou trocar o Sol menor agora, ao invés de Si bemol, por Mi bemol com sétima maior. Aquele acorde de exceção que eu falei lá no início, eu vou usar ele agora. E depois eu caio num Ré menor, que é o relativo menor do Fá, que é o lugar que ela cairia. Papo complicado, né? Mas curte a sonoridade. Curte a sonoridade que você vai entender o porquê disso tudo. Olha só, o original. Original. Vou trocar agora pelo antirrelativo. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela, menina que vem. E que passa num doce balanço a caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é coisa mais linda que eu já vi passar. A música continua e caminha para a continuação harmônica dela. Mas percebam que usar os acordes relativos e antirrelativos é como se a gente estivesse pintando um quadro e de repente mudasse as cores. Ah, eu estou usando umas cores mais claras, agora vou usar algo mais escuro ou mais colorido. Ao contrário, você pode fazer o contrário também, algo que está em menor, transformar em maior e usando essas funções. O importante é saber que cada acorde do campo harmônico tem pelo menos duas possibilidades harmônicas dentro do próprio campo harmônico. Pô, cara, sério, é sério, você pode fazer isso com qualquer música. Vai dar certo sempre, porque o acorde tem a mesma função. Pode manter a mesma melodia, não tem problema. Ela vai cair que nem luva. Só que a cor do seu arranjo, isso sim vai ficar diferente. Ela vai ficar com uma outra sensação, uma outra atmosfera. Ou mais introspectiva. Ou mais alegre, ou mais melancólica, vai depender do que você vai usar, a intenção que você vai colocar, certo? Então eu espero que vocês tenham entendido esse tópico sobre acorde relativo e antirrelativo. Aproveito aqui o momento para convidar você que ainda não conhece o canal do Estúdio Green no YouTube para se inscrever lá. Tem outras dicas falando sobre empréstimo modal, falando sobre 251, sobre substituto da dominante, tem vários papos
sobre teoria musical, sobre harmonia funcional principalmente, quer saber usar essas funções na sua música do dia a dia e fazer o que você faz de forma cada vez mais autoral, mesmo que a música não seja sua. Se apropriar das harmonias também é uma forma de estar exercitando a composição e o arranjo. Então eu espero que vocês tenham aproveitado esse tópico, principalmente apliquem nas suas canções. E caso reste alguma dúvida sobre o tópico abordado nesse vídeo, não hesite, manda aí a sua pergunta, eu vou ter o maior prazer em te responder. Vou estar aqui para elucidar tudo com você sobre acorde relativo e antirrelativo. Até o próximo vídeo, um forte abraço!